Bem, eu gostaria de mostrar para vocês esse cartão, tá? Quando a gente chega na ida, a gente recebe e tudo é pago, vamos dizer, com esse código. Não precisa pagar quase nada, né? Mas se você quiser um drink especial, quiser comprar alguma roupa, se você quiser fazer algum curso, alguma massagem, alguma coisa especial, aqui não existe dinheiro dentro do navio. Tudo é pago com esse cartão. E ele é muito importante também, porque todas as vezes que você sai do navio, você tem que passar no leitor, registra que você saiu do navio, quando você chega, a mesma coisa, né? Então é importantíssimo. É que eles fazem, eles vendem, né? Isso aqui, né? Essas tirinhas aqui, tem vários tipos, e claro que eu, como sou piru, eu comprei esse mais douradinho. A gente anda com ele assim no pescoço o tempo todo, né? É isso aí. Ai, gente, que lindinho! Que delícia! Olha só isso! René! Mäuschen, aus der Kabine kommst du nicht einmal so raus hier, ne? Und hier. Que gracinha! Viu, gente? Muito legal. Quem falou que é muito pequenininho, não é. É um quarto de hotel pequeno, mas é ótimo. E o capitão está avisando que nós vamos zarpar. E essa é a música que eles tocam quando o navio está zarpando, está saindo. É emocionante, gente. Então, tem vários restaurantes, né? Nesse momento tem dois abertos, eles são grandes, tem muita gente, mas primeiro que os alemães falam baixo, não fica muita gritaria. As mesas são colocadas de uma forma que a gente tem uma distância, a comida tá ali dentro, né? E a gente sai, tá? Então vocês estão vendo, tem muita gente, mas tá tranquilo, ok? E a gente tem um cartãozinho que a gente coloca aqui na mesa quando a gente chega. Quer dizer que está ocupada a mesa, só isso, né? Senão fica assim, tá? Então é bem organizado. Nesse restaurante aqui, ó, o Renê tá feliz, porque ele pode, ó, tirar a própria cerveja dele, pode beber quanto ele quiser. Ele gosta com um pouquinho de espuma? Saúde. Aqui no navio tem dois restaurantes fast food que funcionam num horário diferente dos outros, né? Os outros acabaram de fechar às 2 horas, a gente chegou um pouco atrasado. Então a gente vem aqui, a comida é toda incluída, mas as bebidas a gente tem que pagar.
Den Sonnenuntergang. Ja. Estamos jantando, são mais ou menos 8 horas da noite e o sol está se pondo, coisa mais linda, vou mostrar para vocês. E hoje é o nosso último café da manhã. Conseguimos esse lugar maravilhoso aqui. Bem, queria mostrar para vocês um pouquinho que nós estamos aqui no TEC, né? E uma coisa que eu acho bem diferente é que tem muito espaço para colocar cadeiras. Aqui está vazio porque aqui é um lugar para eventos, acabou de ter uma, agora eles tiraram tudo e limparam. Mas tem muitos lugares para as cadeiras, né? Mas tem poucas piscinas, tem 3 pequenas piscinas, essa aqui com a cachoeirinha e 2 lá em cima. Para muita gente, são 2.500 pessoas aqui. Então eu vou de manhã às vezes e me molho um pouquinho, mas prefiro não usar, fica muita coisa. E o resto fica assim, deitado no sol, né? Pegando lá em cima também tem, aqui também tem, torrando no sol, que eu acho uma coisa um pouco diferente para nós. A gente precisa mais de água, né? Mas é isso. E também dá para sentar na sombra, tem lugares com sombra. Gente, a gente visitou lá o centrinho, agora a gente está aqui, olha, uma piscininha, tem até uma cachoeirinha, ali tem um bar molhado, que fica dentro da piscina, molhando os pés e bebendo. Olha a cor desse vinho. O navio, só que é uma coisa totalmente alemã, né? É tudo aqui alemão, escrito em alemão. Se fala, o anúncio todo é feito em alemão, as pessoas falam inglês também, eu já ouvi, mas é praticamente uma pequena Alemanha aqui dentro. Aqui é uma sala de jogos e uma biblioteca. Tá vendo aqui, tem os jogos. Os livros, vamos ver se que eu escolho aqui para eu ler hoje. Made of song.
algumas lojas. Agora vamos ter um evento aqui na piscina em que a gente vai dançar, a gente vai escutar aqui a música e vai ficar tudo silencioso fora. Não sei muito bem como será, né? Vamos ver. Essa é uma super ideia, a gente pode mudar aqui, ó. Vermelho é os anos 80, azul é Schlager, é a música sertaneja típica aqui da Alemanha. E o verde é o house, né? Tem que mudar no outro. Aqui. E
aí cada um vai escutando o que quer, aí vai dançando, começa a pular, e quem vê passa pro outro, começa também, é muito divertido. E aqui a Ida convidou os recém-casados. Hoje, olha lá, tem uma fila aqui, ó. Und dafür stoßen wir erstmal gemeinsam an. Schön, dass ihr da seid. Nós estamos no evento aqui, né? Nós fomos convidados para os casais que estão aqui em Lua de Mel. E foi muito legal, né? É muito legal. Ok, eu vou explicar agora para vocês, né? Os casais que acabaram de casar, na verdade nós somos os mais recentes. Nós estamos realmente em Lua de Mel. Mas também tem pessoas que estão casadas há muito tempo e que vieram aqui para, né, comemorar os anos de casado. Foi muito legal. Eles controlam quem sai. Lá dentro já tem, você tem que mostrar o crachá, tem um leitor, e aqui também. O navio chegou, aqui fica um fotógrafo, né, tirando foto da gente aqui, depois eles vendem a foto lá no navio por 10 euros. Guten Morgen, bom dia, e hoje estamos na Turquia, Kuzadasi. Hoje o nosso navio está aqui e tem esse grandão também aqui. E agora a gente vai fazer uma excursão. Bom dia, estamos em Creta agora, o navio está aqui e os ônibus já estão esperando aqui para as excursões, né? E eu estou adorando tudo, gente. 9 Meter Gehobe, der besten hier wo wir sind. Morgan, bom dia! Já chegamos em Santorini, agora nós vamos fazer uma excursão, né, pelo barco, pela ida. A gente está aqui, ó, num barquinho pequeno, porque aqui não tem porto para o navio atracar. Então o navio está aqui, ó. A gente acabou de entrar nesse barco, o Renê está ali, ó. E a gente agora vai para lá. Chegando aqui, ó, os ônibus já estão esperando. A gente chegou naquele barquinho. Früher war das eine große runde Insel, also auch rechts die Insel hinten, wo das Dorf ist, gehört dazu Tirassia.
Quero mostrar para vocês o barquinho que leva lá. Descendo agora para pegar o barco, a gente está descendo aqui nesse bondinho, né? Muito legal, foi um dia maravilhoso. Die Reise ist zu Ende. Ich hoffe, Sie hatten einen fantastischen und erholsamen Urlaub hier an Bord unserer wunderschönen Aida Blue. Und ich wünsche Ihnen auch im Namen einer Besatzung eine gute Einreise und würde mich sehr freuen, Sie bald an Bord eines unserer Schiffe wieder begrüßen zu dürfen. Liebe Gäste, bis bald, Ihr Kapitän Peter Schaub. Olha as malas todas aqui. Então foi lindo. Es war super schön. Sehr schön. Super, super. Wir sagen tschüss zu Aida. Ciao, Aida. Bella Aida. Ciao. Bis zum nächsten Mal. Até a próxima vez. E como toda viagem, tudo foi super organizado. A gente está saindo. Os ônibus já estão aqui esperando. Time to say goodbye, como a Aida agora falou, ele preparou um pequeno momento de despedida pra gente, né? E eu nunca pensei que fosse tão legal. Eu quero deixar isso registrado aqui. Eu conheço mais de 30 países e eu sempre organizei minhas viagens, às vezes contrato até algum guia, mas eu nunca vivi isso na minha vida, que eu passei aqui uma semana com tudo preparado para mim, foi tudo pensado, desde a minha alimentação, a minha diversão, o meu descanso, a minha saúde, a história, absolutamente tudo. Eu não precisei pensar em nada, tá tudo, né, super bem organizado, tudo maravilhoso, não tenho do que reclamar, tá? Então, como eles falam aqui, auf Aida sehen, ou seja, até a próxima Aida, né? Adorei, super recomendo. Então é isso aí. Até o próximo vídeo. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.